E o que, que você anda... Ó, é, o Daniel Idec está perguntando para você. Para você, os jogos de hoje estão mais acessíveis de fato? Ou ainda falta muita coisa nos títulos? Que não. Você vê? Não estão muito acessíveis. Tipo assim, tem o port, né? Pelo menos pelo que eu acompanho. A Ubisoft, ela tem... Toda vai questão de programação dos games dela. E já vem com porte, inclusivo de acessibilidade. Né, eles vêm trabalhando bastante. Mas tem jogos que não estão acessíveis, cara. Tanto o cyberpunk. O cyberpunk, o sistema de acessibilidade dele, não existe, né? Ele não existe. Uhum. Sabe? E infelizmente não consigo jogar o jogo até hoje porque ele não tem o sistema de acessibilidade. Sabe? infelizmente você, é, você não uhum. consegue jogar e é uma, é uma é uma realidade da grande maioria dos jogos você consegue jogar, eu entendo que seja mais difícil, mas jogos indie, tem algum jogo indie que você acha que do ponto de vista de acessibilidade ele é interessante? Ah, o Stardew Valley é bem acessível pelo que eu é. vejo, sabe aí que eu não jogo muito jogos indies pra falar bem a é real, sabe não é uhum. meu nicho, tanto que eu sou mais focado em FPS, né e jogo, a... agora eu comecei a fazer detonado no meu canal e no uhum. canal do SBT Games, né? Pra quem não sabe, eu sou streamer do SBT Games, que é uma filial, né, uhum. oficial do SBT para os games. Então, a gente tem Legal. a nossa plataforma lá na Twitch, tá? Pra quem quiser acompanhar. Uhum. Então, e... tipo assim, sabe o Stray? Sim. O jogo do gatinho. Ah, mas o jogo do famoso famoso, famoso jogo gato. É um jogo que eu não consegui jogar, cara. Porque não tinha uma, port uma portabilidade de acessibilidade, incluso nele, né? Eu sei que o, o jogo ele é independente e tal, né? mas né, deixou a falhar.